E ainda falando em segurança, a Guarda Municipal de Belém deu início à Operação Verão 2015 com ações pela capital e também nos balneários. Tamila Almeida tem mais informações. Marcos, para falar um pouco mais sobre a Operação de Verão 2015, está aqui ao meu lado Fernando Queiroz, que é comandante da Guarda Municipal de Belém. Obrigada, comandante, por conversar conosco. Primeiro, para esclarecer, qual será o principal objetivo da operação? É dizer que a importância da Operação Verão, ela não se dará apenas nos balneários, mas sobretudo na capital. A Guarda tem como missão a prevenção, que é essa que ela vai tomar direcionamento. Vai ter também a PM dando retaguarda nas missões e, por determinação do prefeito, nós também este ano também estamos inovando com essa segurança, que é a questão dos menores, que é uma coisa que nos preocupa. Os indicadores vêm aumentando ano a ano com relação a esses menores que vão para as locais distantes da cidade, para os balneários e sem nenhuma identificação. E, às vezes, isso dificulta dá um desgaste, certo desgaste para que acompanhe esse jovem. E, portanto, nós teremos as barreiras para inibir, não o direito de ir e vir, mas, todavia, garantir que este jovem, os seus pais, participem. E, naquele momento, em tempo real, a guarda vai dar também essa condição para a família. Agora, comandante, houve um reforço no efetivo da guarda para essa operação? Sim. Se nós analisarmos nos anos anteriores, certamente, cada ano, a cidade cresce. A cidade recebe muitas pessoas que vêm de fora, de outras cidades e até de outras capitais do Brasil. Com isto, a guarda está adotando 1.000 homens, né? Ficarão, juntamente com a PM, a metade disto na capital e a outra metade, juntamente com a PM, vai cobrir Mosqueiro, Icoraci, Outeiro, Cotijuba e bem como pensando sempre na capital. A capital não ficará desprovida do efetivo de segurança. Isso aqui não é uma promessa do comandante, mas sim garantir mesmo, afirmativamente, as pessoas que ficarão na cidade. Agora, quais as ações que a guarda irá fazer, tanto nos balneários quanto aqui na capital? As ações afirmativas. Primeiro, a prevenção, a questão das drogas, que é um tema muito importante hoje, que a guarda vem afirmativa, inclusive terça-feira, 9 da manhã, estará entregando a primeira viatura que vai cobrir todo o bairro do Barreiro e, posteriormente, o bairro do Guamá. Então, nós estaremos entregando à comunidade, nessa Operação Verão, para garantir e inibir aqueles que trabalham e que traficam e que usam, inclusive, menores. Nós estaremos inibindo isso, a começar pelo bairro do Barreiro. Certo. Agora, a operação ela vai se estender até quando? Ela conclui-se no dia 1º de agosto. Nós estaremos mas haverá semanalmente o balanço juntamente com a Polícia Militar e todos os órgãos que compõem a segurança do Estado. Tá certo, então. Obrigada, comandante, pelas informações. Marcos, é com você. E a Operação Verão 2015 da Guarda Municipal de Belém se prolonga até o dia 1º de agosto. As rodovias são as principais vias de deslocamentos para quem vai viajar para as cidades paraenses. A Polícia Rodoviária Federal fará a segurança nas estradas com a Operação Verão 2015. O objetivo da operação é fiscalizar e coibir excessos que desrespeitem as leis de trânsito com a utilização de radares e bafômetros. As ações de fiscalização e policiamento serão intensificadas de quinta-feira a domingo, quando aumenta o número de veículos com destino ao interior do estado. Na operação do ano passado, a PRF registrou 234 acidentes nas rodovias federais paraenses, o que deixou 20 pessoas mortas e 120 feridas. 68 acidentes envolveram motociclistas e resultaram em 13 mortes e 51 feridos. A operação vai dar atenção à rodovia BR-316 nos trechos entre o entroncamento e os municípios de Benevides, Santa Maria do Pará e Castanhal. Do total de acidentes registrados nas rodovias federais no Pará, 70% aconteceram na BR-316, geralmente por falta de atenção e imprudência dos condutores.
E agora vamos falar de música. O baile dançante Lambada reúne Dom Nonete e Manuel Cordeiro hoje aqui em Belém, no espaço Tábuas de Maré, na Cidade Velha. Idealizada pelo músico Felipe Cordeiro, a festa é embalada por ritmos como cumbia, lambada, carimbó, afrobeat, merengue, forró, brega, rumba, dub, reggae, zouk e guitarrada. A cantora de Itaituba, Cindy Tanner, é a convidada especial desta noite. Para quem fica em Belém, a partir deste sábado, o Museu do Estado do Pará inicia uma programação de ensaios abertos da Orquestra Quórum e do Coro Eduardo Nascimento. Caroline Guimarães tem mais informações. Essa é mais uma oportunidade para quem ficará em Belém no período das férias. Os ensaios funcionam como concertos e acontecem sempre aos sábados a partir das 10 horas da manhã. E o melhor, são abertos ao público. A plateia poderá conferir um repertório diversificado com músicas barrocas, clássicas, pop, valsa, rock e até música popular brasileira. Então é no Museu do Estado do Pará, sempre aos sábados, a partir das 10 da manhã. E você fica agora com mais dicas na nossa agenda cultural. Neste primeiro final de semana de julho, o Cine Olímpia recebe a 6ª Mostra de Cinema da Amazônia, com a especial Mostra de Cinema Português. Serão exibidos 6 filmes lusitanos até o dia 8 de julho. As exibições acontecem sempre às 18h30 da tarde, com entrada franca. Neste sábado e domingo, o Teatro da Paz recebe a montagem da ópera La Traviata, baseada no livro A Dama das Camélias. O espetáculo será apresentado por mais de 100 alunos da Escola de Música da Universidade Federal do Pará. As apresentações acontecem às 8 da noite no sábado e às 7 da noite no domingo. A entrada é gratuita. E hoje, quem quiser reunir os amigos, ouvir uma boa música e contemplar as paisagens da capital, a partir das 6 horas da tarde, o grupo Iraçá faz um espetáculo para folclórico na orla do Armazém 3 da Estação das Docas. A entrada é franca. E ainda falando em arte, no bate-papo musical de hoje, vamos conhecer um trabalho de pesquisa que apresenta os pregões de Belém. O grupo Quaderna transforma os pregões em música. Larissa Cristina é quem conversa com Alan Carvalho e Cincinato Júnior. Marcos, foram 4 anos de pesquisa e uma dezena de pregões encontrados. O Cincinato e o Alan Carvalho fizeram parte aí desse trabalho de resgatar um pouquinho da memória desses vendedores que trabalham aqui nas ruas de Belém, de todo o nosso estado do Pará. Primeiramente, obrigada pela entrevista de vocês. A gente vai conversar um pouquinho com o Cincinato agora de início. Deixa eu entender, Cincinato, por que realizar um trabalho como esse, de chegar próximo a esses vendedores, mostrar para o público que também a arte no que eles fazem? Eu acho que é interessante a gente não perder de vista a melodia que existe na cidade. Esses vendedores, eles estão aí levando isso que a gente chama de pregão, né? Os pregões de rua, que são os cantos de venda, que é o marketing desses vendedores. E esses pregões, eles estão no tempo incrustado aí dentro das ruas da cidade. Você consegue perceber que o tempo vai se modificando, mas a permanência desses sons, dessa melodia, dessa poesia que está aí na rua, no meio das vendas, ela permanece. É muito importante a gente resguardar essa memória para as gerações que estão vindo aí, né? Que talvez não conheçam alguns produtos, como por exemplo, nós não conhecemos mais os leiteiros que viviam na cidade antiga, né? Na Belém antiga, que passavam vendendo. Assim como com certeza os nossos filhos, os nossos netos, talvez não conhecerão alguns produtos que circulam hoje na cidade. E é também nesse sentido que o trabalho vai. A
Agora, Alan, deixa a gente entender o seguinte, foi fácil fazer essa pesquisa, estar próximo aí dessas pessoas, fazer essas gravações, entender esses pregões? Olha, de certa maneira, acima de ser fácil ou não, teve uma coisa que é muito legal sempre no nosso trabalho, que é o prazer, né, no objeto que a gente escolhe para trabalhar. Então, quando a gente acaba se apaixonando, né? E então isso, com esse prazer que foi gerado nessa relação, aí a facilidade tomou conta no sentido de deixar o nosso caminho mais tranquilo para compor, para pensar em quem a gente miraria a homenagem, né? No caso, um desses vendedores de amendoim, que é uma música chamada Biduim, teve o tapioqueiro, teve a vendedora de ervas, enfim, vários personagens que nos deram toda essa fonte, né? Essa coisa rica que a cidade acaba nos dando. Sol vem chegando, eu escuto nas ruas as cantigas de luz e os sons das manhãs. É uma luna vindo ao rio, vem Belém no horizonte raiando. O meu peito desata um desejo à cidade. Você mencionava, Alan, a questão do prazer em trabalhar com essas pessoas. E como a gente pode entender como essas pessoas se sentiram, esses vendedores, em trabalhar com vocês? Quer dizer, como é que foi o feedback deles? Engraçado que cada um, né, trouxe uma resposta para a gente, né? Sem dúvida, o que mais se envolveu, né? Até porque ele é um cara carismático demais, foi o vendedor de amendoim chamado Zé Maria, muito conhecido na cidade. Que ele fala assim, olha o amendoim, ele vai vestido de Chaves, né, pela cidade. E ele, a resposta dele, ele veio para dentro do trabalho, foi o único que foi para o estúdio gravar com a gente. E, enfim, teve em todos os shows que a gente fez, né. Então ele, na verdade, acampou, né, na nossa viagem, achei muito legal. Amendoim torradinho, aproveita, gente, que tá bem quentinho. Amendoim torradinho. Eita, gente, que tá bem. Tá certo, obrigada, Cincinato. Obrigada, Alan Carvalho, pela entrevista de vocês. A gente lembra que o Nazaré Notícias de hoje ele vai ficando por aqui. Quem quiser assistir esse bate-papo e todas as reportagens que foram ao hoje, pode entrar no nosso portal Nazaré, que é o www.fundacionazaré.com.br. A todos um ótimo final de semana e a gente se encontra na próxima segunda-feira. Até lá.